Não se mexa. É pra dizer fúria aqui, não ira. Pecados requerem exposição para serem absolvidos. Se escondermos nossos pecados, escondemos quem somos. Você não vai mais se esconder. Seu verdadeiro eu será derramado neste chão à vista de todos. Perfeito. Se Maomé não vai até a montanha vai a Maomé. Vamos começar! Eu trouxe um rosto amigo para a sua expiação. Nossos devotos. Estamos aqui reunidos para testemunhar. Seu filho da puta! Vamos tentar isso de novo. Nossos devotos, estamos reunidos aqui para testemunhar. Nossos devotos, estamos aqui para testemunhar. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Você, Nick Rai, vai pôr sua mão sobre a palavra de Joseph. Você, Nick Rai, colocará... Não, eu nunca vou me render a esse psicopata. E aí está, a avareza, sempre pensando em si mesmo. Nick? É. Sim, eu vou espiar. Seus pecados! O poder de se libertar. Você... A gente colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Você, a gente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Renunciando aos seus pecados e às suas transgressões? Renunciando aos seus pecados e admitindo suas transgressões? Diga sim. É só uma palavra.
vai com a Mary e acaba com isso. O John tá fugindo. Vamos, temos que ir atrás dele. Olha, eu tô ficando por aqui. Thank you.
E se o Joseph estiver certo? Você já parou para pensar nisso tudo? Todo mundo acha que ele é louco, mas não é. Olha ao seu redor. Este mundo está no limite. Dá para sentir em seus ossos. Veja as manchetes. Veja quem está no comando. Você quer essa chave? Você acha que está salvando pessoas, mas elas já estão salvas. Nós tínhamos um plano. Você não compreende. Não acredita. Não se importa! Que Deus tenha piedade da sua alma.
Recruta. É você. Oh, meu Deus. Meu Deus. Não achei que fosse voltar. Tem alguma coisa. Alguma coisa acontecendo. Todos os Edenetes começaram a correr do nada. Começaram a fechar as portas, trancando a gente aqui. Eu pensei que ia ficar presa aqui para sempre. Tudo por causa dele. Dele. Aquele lunático, filho da puta! Ele descia aqui e simplesmente ficava ali parado, só olhando. A gente implorava por misericórdia e ele só lá, olhando. Os outros. Então, tem mais gente presa aqui embaixo comigo. Vamos tirar eles daqui. Depois vamos queimar essa porra desse lugar até não sobrar nada. Se não for ajudar, não fique no meu caminho. Vamos, precisamos achar a sala de controle. É o único jeito de abrir os quartos e libertar os outros. Mantenham a calma, vamos tirar vocês daí. Os quartos estão agrupados por seção. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Ah, vou ter que abrir uma seção por vez. Recruta, desça até os quartos e liberte os prisioneiros enquanto eu aciono as fechaduras. Te chamo pelo rádio. Portas de emergência destravadas. Eu tô indo! Nunca vai entrar, duelo! Ele tá tentando abrir a cela! Infiel, eu vou pro L. Encontrado. Abortar lançamento. Ok, fica de olho. Acabei de baixar uma plataforma do silo de lançamento de míssil. Deve ter liberado uma passagem para a sala de controle. Você vai ver um controle. Você vai ver um monte de controles. Destrua-os. Merda, Edenetes! Proteja os controles!
na dobradiça. Perigo. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Ah, vou ter que abrir uma seção por si. Continue subindo. Quando chegar perto do topo, você vai ver uma sala onde aceita guarda todo o combustível e os tanques de bênção. Sistema elétrico desativado. Nunca tinha visto nada parecido na vida. Sabia que o salvamos por algum motivo. Ei. Nos deu o que pensamos que nunca teríamos de novo. Esperança. Estamos com você, pro que der e vier. Ei. Oh, ótimo trabalho, recruta. Pra mim, você é... quem está no comando agora? Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Tava imaginando.
imaginando quando você iria aparecer. Herói, aqui. Preciso... Um selo foi aberto. Meu irmão, John, era amado por poucos. Temido por muitos. Incompreendido por todos. Menos eu. John não nasceu um monstro. Era só uma criança quando nossa família foi destruída. Ele era afetuoso, gentil, cheio de alegria. Era uma presa fácil. John não era perfeito. Às vezes não era nem bom. Mas era o meu irmão. E os responsáveis pela morte dele serão punidos. Eu prometo isso. Esse foi o último deles. Muito bom, agente. Você fez um belo estrago no armamento da seita. Do tipo irreversível. Agora a seita vai ter mais cuidado sabendo que foi castrada. Isso deve ajudar a resistência. Mostrou pra eles.